É, viva aparece. Meu amigo, faz tempo que você não aparece aqui. Pois é. Olha, eu tô até mascarado, ó. Ah, tô gostando de Falaram que eu ver. tinha que usar máscara, então resolvemos, né? Que bom que você começou a cuidar da sua saúde, né? Tudo bom, rapaz? Tô bem, e você, como é que tá? Beleza, nem parece que a gente é vizinho, né? Faz tempo, né? Tanto tempo sem se ver. Mas essa chuva, né, que Muito, muita chuva. não deixa a gente chegar na casa do outro, não dá medo de sujar sol de sapato. Verdade. E aí, Chico? E aí, eu que pergunto, e aí, o que que você está plantando hoje? Ah, hoje eu te falei, né? Eu vou tentar fazer um corpo de narguilha aqui. Legal, mas então conta a história pro povo. Primeiro que deve ter um monte de gente que nem sabe o que é narguile, né? E Então. eu quero saber como que você começou a fazer isso, porque é uma coisa que não é muito comum, né? Não, hoje a molecada tá usando muito narguilha, né? E eu tenho um amigo meu ali na Vila Maria que usa o narguile. Quando eu vi ele usando, eu falei, pô, mano, eu acho que eu consigo fazer um desse aí de madeira. Ele nem sabia que eu mexia com isso, né? Aí ele, será? Vamos ver. Mas Aí eu. por que o corpo do narguilé normalmente é do quê? Normalmente é de alumínio, é de ferro, vem importado de fora. E normalmente o certo é de madeira mesmo. Digamos Acho que é que na... um cigarro árabe, sei lá, alguma coisa assim. Aí eu vi vários modelos de madeira e vi os de alumínio e falei, eu consigo fazer. Aí o menino mandou fazer um, fiz, ele gostou, provou e gostou, né? Aí eu desenvolvi um para mim mesmo, de um que já existia. Eu cortei as peças de alumínio, levei no torneiro, mandei o cara fazer do jeito que eu queria. E é justamente esse que eu vou fazer hoje, que entre as partes de alumínio tem o corpo de narguile, que é para diferenciar ele um pouco dos demais que tem aí, né? Sei. Aí eu tenho ele ali em casa, ali eu vou lá pegar, Ah, você vai lá buscar? vou lá buscar. Ah, tá Aí você bom. já vai dar uma olhada. Legal, mas depois quero continuar essa conversa, que eu quero entender mais sobre esse tal de narguile. Então tá, Tá vamos lá. bom? Você já tá fumando narguile ou não? Não, não, não fumo. Eu só Não. fabrico, Só né? fabrica? Legal. Fabrica, as pessoas me pedem, aí eu vou e faço. Legal. Tu vai lá buscar então? Vou lá Vai buscar. lá então. Dá só um tempinho aí que eu já vou lá e já volto. Ok. Que Esse é o coisas. narguilé do selva. Que chique, hein? Esse é bonito. Uau! Esse é o que você fez? Esse é o que eu inventei. Você fez o corpo, né, de madeira. Esse corpo aqui eu que fiz, né? Essa peça com essa, ela era inteira. Aí eu dividi essa peça e coloquei o corpo de narguilé no meio, porque ele era pequeno. Essas duas peças chegavam a esse tamanho aqui. Aí eu desenvolvi, aumentei ele e coloquei esse corpo aqui no meio. Que é para diferenciar Tá. o Então o que narguilé. você faz aí é a parte de madeira, na Só a parte de verdade, madeira né? eu vou fazer aqui. Ah, legal. Na verdade ele está pronto, né? Só encaixar as peças. E dentro da madeira tem um cano de metal. Tem, de alumínio. De alumínio. É. Mas esse é o narguilé do selva, como os caras falam, né? Então, o que eu queria te perguntar, você pode falar por que que seu amigo fuma isso aí? Não. Falar, na verdade, eu acho que é gosto, né? A pessoa começa a usar e é gostoso de estar perto, porque o cheiro que sai do narguilé é gostoso. Ah, é? É gostoso de estar. Antigamente assim eu falo. Antes de qualquer coisa eu achava que aquilo ali era coisa de maconheiro, né? Mas aí quando eu conheci meu amigo, eu sei que ele não usa nada disso. E aí eu cheguei perto, fui ver, é uma essência, é um fumo Aromatizado. aromatizado, eles colocam nessa parte aqui, né, que isso aqui é chamado de roche. Depois que ele coloca o fumo aqui, ele coloca o carvão vegetal aqui em cima, como se É um fosse. filtro? O carvão vegetal é tipo de um filtro, É será? um carvão, um carvão. O carvão é como se fosse nesse estilo aqui, ó. Tá, mas a fumaça passa através do carvão? Isso, o carvão queima o fumo que está aqui. Queima o fumo passa por aqui, é resfriado na água que fica aqui dentro do vidro Sei. e passa pela mangueira e ele chega a tragar. Chega a tragar. E o cheiro que sai daqui é É gostoso. gostoso. É porque tem cheiro de fruta. Mas é tabaco aromatizado. Isso, é um tabaco aromatizado, isso mesmo. Entendi, legal. Então é isso, não tem segredo, né? Sei. Aí como esse aqui tá com defeito,
O defeito eu acho que só quem fez que vai ver, né? O defeito é isso aqui, ó. Dois furinhos da própria madeira que já existia. Ai, selvagem, isso aí não é nada, filho. Não é nada, então. Mas pra ficar mais bonito, né? Ah. Eu vou fazer em outra cor de madeira, que essa aqui é um jatobá. Uhum. Eu vou fazer na madeira garapeira, que aquela é amarela. Aquela que arde a garganta, né? Aquela mesmo. A gente agradece, viu? O filmador aqui agradece. É. Aí eu vou te dar até uma máscara. Ah, por favor, boa lembrança. Tem uma nova aqui pra você. E é isso, vamos tentar fazer ele. Legal. E ele, ô Chico, ele desmontado, né? Mas, ô, você nunca teve a curiosidade nem de dar uma tragada nisso? Não, não, não. Jura? Juro. Você é daqueles que melhor não fazer a primeira vez. A primeira vez, é verdade. Aqui, ele é desmontado, ó. Ah, tá. E essas peças você compra, né? Essas peças se compram. Na verdade, essa peça era assim, ó. Era uma peça inteira nesse sentido aqui, ó. Tá. Chegava a ser esse tamanho, esse mais intervalo ou menos. Aí esse era intervalo aí de metal e você fez de madeira agora. Isso. Aí o que é que eu fiz? Eu mandei cortar, fui no torneiro mecânico, que ele cortou aqui pra mim. E eu aumentei ele, coloquei o corpo de narguilho no meio. Não vai interferir em nada. Né? Mas escuta uma coisa, e aí a pessoa, vamos dizer, se porque você tá fazendo isso, você vai vender essa peça. Como que a pessoa vai usar isso aí? Na verdade, a pessoa tem um narguilé e quer mudar ele. Isso. Eu consigo fazer o corpo de narguilé para ele. Às vezes ele tem o vidro, a garrafa, o que seja. Eu faço o corpo de narguilé para acoplar na garrafa dele do jeito que ele quer. Vai funcionar do mesmo jeito? É, ou senão você pode vender só essa parte de madeira. Parte ele de vai no lugar para cortar e manda cortar e fazer um tubo para passar lá dentro. Também pode ser, também. Né? Na verdade, o bom é a pessoa mostrar o que ele tem e mandar eu desenvolver para ele. Uhum. E eu desenvolvo. É aquilo que eu falei. Eu não tenho dificuldade para mexer no torno de madeira. Não tenho. Uhum. A única coisa que eu tenho dificuldade é essa aqui. Essa aqui era uma peça de alumínio inteira. Foi dividida do jeito que eu queria para mim colocar a peça de madeira. Tá. Mas depois disso aí, depois que tiver pronta essas peças, eu acoplo qualquer pedaço de madeira no meio, faço o corpo de acordo com o desenho que a pessoa quiser. Então vamos adiantar o fim do vídeo, que eu achei que a gente ia falar isso no fim. Mas assim, você venderia só a peça de madeira? Só a peça de madeira. Ah, tá. E esse aqui já é da Clotilda aqui, que ela me pediu pra ver e gostou e... Ela vai deixar de enfeite na casa dela? Vai ficar de enfeite. Ela fuma cigarro, ainda não experimentou o narguilé. Ainda vou, não? Vou ter que trazer as essências aqui pra ela testar um dia pra ver se ela prova. E se ela botar umas folhas de hortelã lá dentro? Mas e as essências, tem tudo isso aí. É. Tem hortelã, tem maçã, joga tem na pêssego. Água ali, né? Joga no próprio fumo, mistura com fumo. Ah, você tá. Já vai seca tragar. Ele e mistura no fumo. É, desse jeito. Sei que é interessante. Eu achava que era coisa de maloqueiro, mas não. É prazer, né? É. A molecada gosta disso. Aham. Tá bom. Deixa eu pegar bom, a máscara. Primeiro a minha máscara, né, bicho? Essa máscara aqui. Que eu não. Hoje eu vou me poupar. Porque eu fiquei uns 4 dias com esse negócio com a garganta arranhando, viu? Aqui é a sua, ó. É. Isso, aí você passa e amassa aí no nariz aí. Pra dar o formato do seu nariz. Aí... Alô, pessoal do YouTube. Hoje eu vou filmar com essa máscara. Que eu prezo muito minha saúde. É isso. O pior é que isso embaça o óculos, rapaz. É. Caramba. A respiração sai por cima. Que saco. Como é que eu vou fazer agora? Eu não vou falar. Fala. Você vai fazer tudo só. Olha, juro, embaça o óculos mesmo. Embaça, eu uso o meu ali, tem que tirar às vezes. Caramba, como é que eu vou fazer isso? Obrigado. E eu vou começar, Chico, eu vou tornear essa aqui um pouco. E eu já tenho uma ali, ó, depois você filma ali. Essa é a garapeira? Essa é a garapeira, eu já tenho uma roliça ali, ó. Aham. Uhum. Então toda vez que você vai tornear, você começa de uma madeira jeito. Esquadrejada, né? A madeira, ela fica em 4 quinas, como eu falei, ó. Uhum. 4 quinas. E daí eu tenho que arredondar ela. Uhum. Vou arredondar aqui pra você ver. Tamanho esse aqui, ó, pra me fazer igual. Mas esse pedaço aí dá pra fazer uns 4 narguilhos, 3 narguilhos. Dá pra fazer uns 2, ó. 2 só? É, dá pra fazer praticamente 3, né? Quase 3, né? É isso aqui, ó. A medida é essa aqui que eu vou fazer. Uhum. Você vai copiar esse aí? Vou copiar esse. Gente,
externa já foi dada. Já foi dada. Agora eu vou fazer o furo para passar o cano. Aqui agora eu corto ele, Chico, e nós diminuímos o tamanho dele. Quase igual, Chicão. Ele engordou um pouquinho, engordou, né? Engordou um pouquinho. Comeu demais. Não. É, isso. Agora eu vou cortar ele aqui. Acabou a luz? Acabou. Tô energia. Tô energia, Chico. Acabou a nossa brincadeira, ô Selvagem? Você vê como que é? Na roça tem dessas coisas, né? É. Bom, na cidade também tem, só que na roça tem um pouco mais, né? Um pouco mais, acontece com mais frequência, né? É. Bom, aí, mas agora o que que falta aí? Falta agora dar acabamento pra encaixar direitinho. Encaixar direitinho aqui. E já cortar o pé aqui? E cortar o pé. E fazer outro encaixe aqui também. Aí também tem encaixe. Ah, tem o furo também. Tem um furo aí também. Tá certo. Vamos esperar agora um pouquinho? É, se não ficar pronto hoje, fica amanhã, né? Que você vai segurar, né? Eu vou tornear uma peça aqui. Ah, pra encaixar aqui, pra segurar. E segurar, tem que fazer isso. Que eu não lembro o jeito que eu fiz aquilo ali. Então. É, você pode prender. Então, mas você pode prender por fora aqui e depois você dá um rebaixo na altura do que ficou a marca, né? É. Depois você. Mas dá pra fazer isso também? Dá, dá. Eu não lembro como foi que eu fiz a outra vez. Eu começo a fazer a coisa e. Mas isso é bom, porque cada vez você tem que pensar. É. Não é automático, né? Tem que encaixar ela aqui, Chico. Tem que entrar aí embaixo. É. Então você vai ter que cortar, furar e encaixar. Aí. Esse lado tá pronto, né? Esse lado tá pronto. Mas eu dou meu jeito. Você vai fazer do jeito que eu falei? Vou prender ela por aí mesmo. Corta isso, hein? Ah, essas partes que são boas. Ah, você gosta. Tem um amigo meu que é músico. É. Ele gosta de gravar os caras cantando. Aí os caras cantam merda, aí ele. Aí que bota, né? Aí ele põe pra passar só a merda. Mas é, o erro faz parte, né? Uhum. Por que que o turma gosta tanto de vídeo cacetada, né? Cacetado, adivinha, né? Por quê, né? Quando tudo dá errado, é a vídeo é cacetada. O vídeo dá certo. O vídeo dá certo, é o que a gente quer. Não, eu não quero, né? Você que me aprontou essa, que não sabia como é que faz. Eu não quero nada. Mas é legal, é legal. Isso é, a vida é assim, né? Nem tudo é perfeito. Se acertando. A gente vai se acertando. Selvagem, oi. Você e eu tiramos as máscaras, né? Deu. Quem aguentou ficar com aquilo? Negócio. O cara vai ter que inventar uma máscara específica, né? É, que não dê sufocamento, é, né? Não dê falta de ar. Nossa, que coisa ruim isso. Já pensou o cara que é obrigado a trabalhar com isso? Eu trabalhei numa empresa uma vez que tinha que usar o auricular que fala, né? É. Só que era aquele fechado. Rapaz, aquilo ali escorria suor, rapaz. Que, eita, pensa num negócio ruim. Ruim, ruim, ruim. É. Aí, Chico, é preciso, tá vendo? Ai, colocou já o.
aqui. Ué, porque esse aí entrou mais justo. Aquele segurando a borracha. É isso, Chicão. Ele ficou bonito, eu gostei ele mais claro assim. O outro é mais escuro, né? O outro é outra madeira, né? É, eu achei ele bonito, claro assim. Muito bem. Agora esses detalhes, né, Chico? A gente come na lixa. É, esse pedacinho. Ah, pode ser sua marca, você pode... Olha. Não, ficou feio, Chico. Não, né? Não vem com essa não, Chico. Não, é isso aí. Mas é isso, Chico, ó. Fiz o corpo. Beleza. E você falou que isso era encomenda, né? Era encomenda, né? Mas você vai vender a peça inteira? Como é que é? Acho que não vou vender, não. Eu gostei tanto desse daí. Cara, tem aquele... coisa que a gente se apaixona e não dá pro dinheiro nenhum. E aquele... Esse aí vai ficar de enfeite aqui mesmo. Pai Coruja. É. Acabou a nossa filmagem? É. Você falou, ah, pra que que serve, como que era, lembra? Sim. Então, é aqui, é um cigarro árabe, né, que falam, né? Não sei. Eu não sei como que é. É mais ou menos isso aí, vem lá daquele lado de lá. Aham. Uh-huh. Os caras vêm falando enrolado, é o que eles gostam de fumar. Rale, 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 e aí tá aí. Ei, selvagem. Ei, Chicão. Então tá bom, então até a próxima aventura. Até a próxima, né? Será que vai ter próxima? Não. Vai, vai. Vai, só que é aquilo, vamos deixar na... No suspense, no né? No suspense. É. E tem ainda aqui os que eu faço aqui, né? Os... Deu pra ver, menos uhum. essa aqui. Essa aí você não faz ainda. Não, essa aqui é, me pediram um... É pé de abajur. Abajur pequenininho, põe uma cuba pequena e põe duas madeiras. Aí eu fiz esse aqui, ó. Tá pronto, só falta envernizar não, ele. Não, você vai cortar esse lugar que você tá segurando a mão, é, né? É, isso aqui de baixo corta, né? É. Fica só essa parte aqui, ó. Certo. Corta ele e já tá pronto. É só cortar, envernizar e fazer a ligação. Beleza. Tá no jeito. Então o narguile que vai virar enfeite, né? Vai virar... Não, mas eu vou trazer a essência aqui pra eles provar aqui, pra ver como que é. Pra provar que funciona. Pra provar que funciona e pra... E pra provar. A sentir o aroma do fumo, aromatizado, que fala, né? Legal. É isso. Falou, seu Vale. Sem segredo. Até a próxima, então. Vai lá, Chicão. Depois você vai dar um trago aí no narguile. Ah, você me convida, né? Opa, você já tá convidado. Dependendo do que você botar dentro, eu fumo. É? É. Daquelas ervas boas? Não. É.